Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para mais um vídeo. E hoje o vídeo é de receitas, pessoal. E hoje eu vou ensinar vocês como fazer bolo de caneca no micro-ondas. E é super fácil, gente, então bora lá. Mas antes, não se esquece de deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para você não perder nenhuma novidade. Para essa receita você vai precisar de 4 colheres de farinha de trigo, 4 colheres de açúcar, 3 colheres e meia de Toddy, 1 ovo, 3 colheres de leite, 3 colheres de óleo, agora mexe tudo com um garfo. E pessoal, não precisa colocar fermento, senão vai transbordar tudo. Agora põe no micro-ondas por 3 minutos. Amor, tem sacola plástica? Ficou assim, gente. I felt sad love